Oito projetos entraram na ordem do dia e foram discutidos na reunião ordinária dos vereadores de São João Del Rei. Um deles institui o Dia Municipal do Empreendedorismo Feminino. Hoje foi apreciado alguns projetos importantíssimos pelos vereadores, é, cito alguns, em segundo turno que foi já discutido e aprovado em primeiro turno da semana passada, o projeto 7225, de autoria do vereador professor Leonardo, que ele institui o Dia Municipal do Empreendedorismo Feminino em São João Del Rei. Outros dois projetos aprovados em primeiro turno autorizam a assinatura de termo de fomento para reformar igrejas nos distritos de São Miguel do Cajuru e São Sebastião da Vitória. É, dois projetos de fomento entre a Prefeitura Municipal e a Associação de Amigos de São João del Rei. Que, é, que vai destinar recursos através do Conselho do Patrimônio Histórico para as igrejas São Miguel do Cajuru, no valor de 260 mil, e das igre, da igreja Capela das, das Vitórias, é São Sebastião das Vitórias. É lá no Distrito de São Sebastião das Vitória, no valor de 25 mil. Então, esses dois valores foi aprovados agora no primeiro turno e vai ser discutido em segundo turno para. Poder encaminhar para a sanção do prefeito. Eu acho que foi um projeto extremamente importante, no qual foi destinado um recurso para a recuperação da igreja de São Miguel Arcanjo Buru, que é de valor histórico fundamental. Então, com essa aprovação, acredito que nós vamos melhorar muito a questão da instituição que estava precisando desse recurso. No mais, eu acho que foi é a partir daí que a gente consegue melhorar o turismo também em São João do Rei. O presidente da Câmara Municipal, Igor Sandim, lembrou que recursos para a reforma da capela do Senhor Bom Jesus do Monte também já estão a caminho. É, vale lembrar também que vai chegar a essa casa também um recurso no valor de 50 mil reais para também para a reforma da igreja do Senhor Bom Jesus do Monte. Então é através também do de emenda parlamentar e 30 mil, que também será destinado, também totalizando o valor de 80 mil, para a Igreja de São dos Montes, que através desses 30 mil do conceito do patrimônio. O vereador João Heitor cobrou a falta de exames gratuitos de mamografia no sistema de saúde municipal. E hoje eu fiz a indicação na Câmara Municipal, pedindo à Secretaria de Saúde, que já tem mais, porque é, desde fevereiro, que é de mamógrafo não está não fazendo mamografia pela, pela a saúde. E, e realmente isso aí uma, que é, é onde que a mulher possa olhar realmente a saúde. E tem muitas pessoas, muitas mulheres que não conseguem fazer, pagar particular, ou se não tem que fazer via Santa Casa, ou se não hospital. E eu fiz a indicação pedindo ao prefeito, que, que ele junto ao secretário de saúde, que possa tomar alguma providência para que possa ser realizado o conselho desse aparelho o mais rápido possível.